E aí pessoal, quem é o Miguel Nintendo? E hoje aqui galera, eu vou trazer mais uma gameplay de... tá alto. De Super Smash Bros. Melee aqui pro canal, pessoal. Então vamos começar aqui. Então, eu já consegui aqui o Luigi e consegui outro personagem que é o Falco. O Falco, galera, vocês têm que fazer um eventinho aqui, ó. Pera aí. Vocês têm que jogar o modo event. Não. É. Modo estéreo. Vocês vão aqui em Multiman Melee e vocês vão enfrentar ele aqui. Não é fácil e é um pouquinho difícil. Hoje eu vou com o Marco porque tem mais personagem de Fire Emblem pra desbloquear, galera. Então vamos lá então. Pronto. Próximo. Beleza, já foi o Luigi, agora falta o Dr. Mario. Pronto. Nossa. Calma lá, Marf. Ô, filha da mãe. Morri. É, mas não é também pra fazer esse negócio, né? É difícil. Tá legal, né? Eu me pergunto por que ela só tinha armadura no Smash Bros. Brawl, no 3DS, no Wii U e no Ultimate, né, galera? Já no 64 e aí no Melee ela não tinha armadura. Não tem negócio que lá tirar de tipo, dá pra jogar solo sem armadura, né? Mas no Brawl você tem que fazer o Final Smash até ela te arrancar, mas deve ter um outro tipo de código que você pode jogar com ela sem armadura. Tá vendo? Dá uma lagadinha quando começa, né?
Já vai embora? Não. Eu falei mesmo, né? E depois do link vai ser quem? Sei lá. Toma. Foi mal, galera. Vamos lá. Nesse canto aqui. Yoshi metal, né? Vem essa. Meu filho, você tá achando que tá onde, Mario Kart? Fórmula 1 já vai rolar, só que sábado. Esse sábado mesmo, né? Esse domingo também. Vai estar correndo igual o Ayrton Senna, né?
Beleza, acho que a gente vai conseguir o Roy. Porque se a gente terminar com o Marth aqui no modo clássico, a gente vai conseguir o Roy. Pelo que eu soube. Bonitinho. Literalmente, eu nunca joguei nenhum jogo de Fire Emblem, galera. Qualquer coisa, vocês recomendam um pra eu jogar. Pra falar que é bom. Porque eu nunca joguei Fire Emblem. Eu não sei se ainda tem gente jogando Fire Emblem, né? Eu não conheço tanto a franquia. E por falar em Fire Emblem, é, aqui no Melee é o Roy, né? O Brown é o Ike. Ah, não sei o que. Aí depois a Nintendo trouxe mais personagens de Fire Emblem, né? Peraí. Manda o Roy lá pro ser desbloqueado, né? Porque vocês veem que eu apanhei pro Luigi. Beleza. Demos muito dano nele. Agora é só ele ir embora. Chagatar, segue. Boa, rapaz! Aí, já temos Fire Emblem inteiro, né? Marth e Roy. Pessoal, o vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixem o like, inscrevam-se aí no canal, ativem as notificações no sininho para vocês não perderem nada do que vai acontecer nos próximos vídeos. Compartilhe esse vídeo para os seus amigos no WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, outros sites e aplicativos também. Me sigam no Discord do meu canal, que vai estar na descrição do vídeo. Também meu segundo canal, se vocês gostam de animações e essas coisas, vão lá. É meu Instagram, que vai estar também aí. Se vocês querem me seguir, e também meu outro canal, que eu estou fazendo uma comunidade com outra galera aí, beleza? Eu vou ficando por aqui, pessoal, e até mais!